Ora bem, mais uma semana de loucos, não é? Não sei se foi do Halloween ou da aproximação do Natal. Sei que Portugal recebeu uma rica prenda. A vida em Portugal nunca foi fácil. Eu até acho que os portugueses deviam ganhar um prémio qualquer de paciência do ano, ou paciência do século até. Aguentámos de tudo. Aguentámos perder a final do Euro 2004 em casa, contra os gregos. Aguentámos estar em pior situação financeira que os gregos. Aguentámos que um banco português roube dinheiro aos portugueses e não aos gregos. Aguentámos pagar a gasolina mais cara, embora somos dos países que recebem menos. Aguentámos até ter pessoas a viver na rua, mesmo que trabalhem, porque não têm dinheiro para alugar uma casa, porque Portugal, no geral, gosta de agradar gregos e troianos. Mas se há coisa que nós em Portugal não aguentamos, meus amigos, é corrupção e tráfico de influências. Isso não passa. Tanto não passa que o primeiro-ministro António, nosso querido António Costa, não passou de terça-feira. O nosso Toninho lá apresentou a demissão perante um país que ficou chocado. Ninguém acreditava que ele iria realmente ter tomates de chegar ali, bater na mesa e dizer basta, basta desta palhaçada. A verdade é que teve. Chegou e disse: meus amigos, não dá mais. Percebi que o galamba usa brincos e que anda no gamanço do lítio. Tentei falar com ele, perdoei muita coisa, mas isto foi a gota d'água. Parte curiosa, no meio disto tudo, trava-se no facto de ter sido o primeiro-ministro a sair de cena, mas o galamba lá continuou. Ainda continua no fundo. Óbvio que a razão do Costa ter saído de cena não foi propriamente porque o galamba foi associado a lítios e o caralho, mas sim por causa do seu nome ter sido associado a um processo de tráfico de influência. Já o galamba foi associado a tráfico de influências e a mais coisas. Ainda assim, o homem continua fora, a rocar o seu brinco na orelha e a beijar os ombros das inimigas. Eu sinto que o galamba é o tipo de gajo que foi para um curso que ele não queria e que foi para esse curso só para agradar aos pais. Os pais diziam: não, meu filhinho, vais para a engenharia eletrotécnica da mecânica quântica. E ele disse: pá, mas o que eu queria era belas artes. Mas ele lá foi para agradar aos pais, lá foi tirar o curso que realmente dava futuro ao galamba. Há aquela sensação que o galamba era o puto rebelde da família, de uma família que não partia um prato, e que toda a gente na família achava que mais tarde ou mais cedo o galamba ia acabar nas drogas. E acabou. Acabou nas drogas e a secretária de Estado. Galamba seria o homem certo no poder em Portugal caso o mundo fosse escrito pelo mesmo guionista que escreveu Os Brancos com Açúcar. Faz sentido? Não. Mas é suposto fazer? Também não. Tudo isto pode parecer inventado por mim, mas garanto-vos de fonte próxima que o sonho do galamba é ir trabalhar com uma t-shirt de manga cava, com a letra da música Killing in the Name dos Rage Against the Machine. Os Rage Against the Machine, aliás, até representam tudo aquilo que o galamba adora. Fuck the system, I am the system. E se olharmos para algum historial do galamba, isto até pode parecer, até pode fazer sentido. O galamba insulta pessoas no Twitter. Começa por aí. Ao que parece, há uns tempos atrás, num julgamento qualquer, não é bem um julgamento, numa conferência qualquer em que lhe fizeram perguntas. Pá, agora está-me a faltar um nome técnico, digo. Mas basicamente, pá, perguntar: ah, você insulta pessoas no Twitter? E ele: ah, yeah. Aconteceu uma vez. O gajo começou a chimpar muito alto para cima de mim e eu disse: cala-te, seu fascista do caralho, metes-me nojo porque apoias o Putin. Em 2014 também chibou-se ao Sócrates, é verdade, quando lhe disse: mano, prepara-te porque vais ter aí um processo a cair-te em cima. Já em 2018, passado 4 anos, disse que o Sócrates envergonha qualquer socialista. Ou seja, é a mesma merda de dizer: somos amigos, mas te foderem eu não tenho nada a ver contigo. Mais recentemente foi a tanga do portátil, que roubaram o portátil, mas não roubaram o portátil, tinha informações confidenciais, não... ninguém percebeu muito bem o que é que se passou ali. Sabemos é que o galamba estava lá metido. Tudo no galamba respira rockstar. Desde o brinco ao pijama de passear o cão, eu acredito que o sonho do galamba era andar a percorrer bares no país, a cantar e a tocar covers de músicas dos anos 90. Em vez de cobrir músicas dos anos 90, anda a encobrir merdas dos anos 2000. Alegadamente. Quanto ao Costa, admite, tem pena do homem. Sim, sim. Pode ter deixado o país num estado caótico? Pode. E, no fundo, até deixou. Mas, meus amigos, deu-nos 125€. Digam um primeiro-ministro que vos tenha dado 125€. Nenhum. Nenhum. Hã? Nenhum. Pois é. O Costa deu-nos 125€. Agora, a sério, confesso que sinto que o Costa está a ser injustamente comparado ao Sócrates, não é? Sócrates roubou, não é? O Costa ainda não sabe. E temos que elogiar também os tomates, como eu disse há bocado. Temos que elogiar os tomates do Costa. E os tomates de um primeiro-ministro que, em frente ao país, diz: isto é assim, associaram-me a uma espécie de crime qualquer, portanto, eu apresentei a minha demissão, que eu não estou para isto. Ao contrário do que o Sócrates fez. Associaram-me a crimes e ele ainda hoje diz que, tipo,
Mentira. Vejo muita gente contente com a ida do Costa, mas não esqueçamos tudo aquilo que ele fez. Além dos 125 euros, governou o país durante uma das maiores crises que o mundo já viu, o Covid. Governou tão bem que até nem teve oposição no fundo. Lembro-me do Sr. Rui Rio, em plena Assembleia, se levantar e dizer: Senhor Primeiro-Ministro, devido ao que estamos a passar, eu como líder do PSD digo que não vamos estar aqui a chateá-lo. Vamos sim apoiar, porque neste momento precisamos estar todos unidos. Lembra-se dessa altura em que o mundo, tipo, dizia: ah, temos de estar todos unidos, somos todos amigos. Hoje em dia. Os memes, amigos. Vamos perder os memes. Eu acho que ainda não estamos preparados para perder um homem que responde a uma pergunta de um jornalista dizendo: o dia está tão bonito, está tanto sol, hoje é hoje, amanhã é um dia novo. Porquê é que o ministro João Galamba não tem agenda aqui, como quase todos os ministros têm neste governo descentralizado? Sim, amanhã já terá. Muito boa. Até logo. Até logo, até logo. Não, ontem foi ontem, hoje é um novo dia. Olhe para o céu, está tão bonito. Adeus. Nada vai bater isto. No fundo, vai deixar saudade. Perante isto, perante esta saudade que o Costa vai deixar, eu escrevi um poema ao Costa. Costa, este bonito poema escrito agora, em 5 minutos, é para si, Costa. E começa assim: bate forte, fortemente. Ao que parece, já fodeste a gente. Quando dizias faço tudo por ti, tanto acreditei que hoje só compro da marca por si. Os 125 euros agradeci, no bolso esquerdo os guardei. Um gesto bonito, mesmo para ti, no IVA os estourei. Costa, meu Costa, hoje segues o teu caminho. Não há resposta, não há resposta, para estarmos todos por um fiinho. Fica aqui a minha contribuição para um bom futuro para si, Sr. António Costa, e um melhor futuro para nós, no fundo. Noutros assuntos, o Natal está quase aí. Ou pelo menos já não falta tudo para chegar o Natal, e eu sou daquelas pessoas que acha que os enfeites de Natal, meus amigos, é só a partir de dezembro. Está bem? Não vamos aqui estar aqui com merdas. Ah, e tal, começar a meter árvores agora. Porquê? Porquê? Não faz sentido. Aliás, eu acho que essas pessoas que acham que logo no dia 1 de novembro se pode começar a fazer árvores de Natal, eu acho que elas deviam... Pá, são malucas. No fundo, são malucas. E eu vivo com um desses malucos. A Bruna vira-se para mim outro dia, no dia 30 de outubro, e diz: olha, amanhã vais buscar a árvore de Natal, por favor. E eu fico naquela. Para quê, Bruna? Para quê? Estamos em novembro. Estamos em novembro, Bruna. Não faz sentido, ganha juízo. Mantive a minha postura, como é lógico, macho alfa, e ela bem queria montar a árvore no dia 1 de novembro, mas não montou, fodeu-se que montou-a no dia 2. No dia 2. Portanto, estamos no dia 12 e eu já tenho uma árvore de Natal montada. Ah, ainda agora chegámos a novembro e eu já estou com luz de Natal pelos olhos. Por cá, no YouTube, tem estado calmo. Não houve grandes desenvolvimentos nesta semana de YouTube-esco, a não ser, pá, o novo estúdio do Coutinho, que ele tem um estúdio novo, muito bonito, e onde fez o típico vídeo de YouTuber, no meu novo setup, mais uns meses, está no Skywars com o Vesky. Há que relatar também o nascimento de um dos melhores canais de YouTube portugueses, na minha opinião, os Fulanos de Cá, fazem animações espetaculares, portanto, chequem se quiserem, porque eu acho que vai valer muito a pena. Estou à espera de mais vídeos, porque aquilo parece-me que finalmente temos um canal de jeito em Portugal. Finalmente há alguma coisa. E como é lógico, o Centric. Porque eu acho que desde que o Centric mudou a sua postura e mudou o seu conteúdo, temos que elogiar todos os dias. Temos que elogiar todos os dias tudo aquilo que ele vai fazendo no YouTube. Centric, o meu abraço e o meu beijinho. Fico à espera do convite, uma francinha. Já te falei disto muitas vezes, tu nem não vês os meus vídeos. E desde que ele melhorou o conteúdo também, eu sinto que o YouTube está mais leve. Há também um vídeo de um boneco que iremos falar durante a semana. Nos próximos 5 anos da minha vida, dos 25 aos 30, eu é inevitável acabar no Dubai. Tipo, é mesmo inevitável, porque o Dubai é 0% income tax, e por isso eu vou ter que acabar lá, não é? Tipo, é inevitável. E por isso, eu imagino a minha vida no Dubai, com mansão, e tipo, 4 mulheres cazaquistanesas virgens, cada uma com um quarto, entre 5 a 10 supercarros na garagem e entre 1 a 4 filhos, porque vai variar com o número de mulheres que eu tiver. Portanto, o Afonso diz que vai para o Dubai porque lá é 0% tax, e faz sentido, está-se bem, vai levar para lá a Elevate You, que é uma faculdade de machos alfas.
também diz que vai para lá, vai ficar rico, vai comprar uma mansão no Dubai. No Dubai, meus amigos, que vai comprar uma mansão no Dubai e vai ter 4 mulheres. Hã? Não está, está aí pelo bom caminho de se enterrar em ideias de merda, no fundo. Até porque aquela cabeça é feita realmente de cérebro. Cérebro fecal. Portanto, ele fez um vídeo em que explicou o date que ia ter com a Tate McRae, oh caralho. Ao que parece, ela vai voltar e ele já mandou a boca de que ela vai voltar por minha causa porque ela está obcecada por mim. Portanto, o Afonso é o típico, é a mesma merda que um macaco no jardim zoológico. Se o macaco estivesse sozinho, dizia, eu sou o melhor macaco aqui no meio. E és, oh Afonso, és o melhor burro. Nos insólitos, meus amigos, o Jared Leto escalou o Empire State Building para anunciar a sua digressão. Eu não sei porquê, um story chegava. No Reino Unido, uma boneca sexual obrigou a polícia local a parar o trânsito durante 30 horas. Porquê? Porque pensavam que era um morto, pensavam que era um cadáver. Aliás, até chamaram um médico, cara. Chamaram um médico, o médico chegou lá, aí tal, olha, isto é um boneco que está sujo e usado demais. Eu não sei o que é que se passa com as pessoas no Reino Unido, mas vem uma boneca insuflável dentro de um carro e pensam, olha, olha que aquela está morta e usada. Olhem. Vamos conversar, foi uma semana engraçada, não foi? Foi uma semana bastante engraçada, com a demissão do Costa e um caos imenso no Estado Social português. Anda tudo maluco, vamos a eleições. De resto, estamos a chegar aos 9 mil subscritores, portanto ajudem-me aí a chegar aos 10. Nem é aos 9 mil, deixem-me chegar aos 10 mil, façam-me rico, meus amigos. Façam-me rico. Se quiserem apoiar o canal, também podem aderir ao canal, têm acesso a várias vantagens que são zero. Mas ajuda. Ajuda na produção dos vídeos, portanto, se quiserem, estão à vontade. Têm o botãozinho de apoiar. Não há cá Patreons. Não há cá Patreons. É, apoiem aqui no YouTube. Também dá dinheiro e dá. Olhem, se foda. De resto, meus amigos, vejam este vídeo. Este aqui. Este, não tem aqui nada. Este vídeo está do caralho, portanto, ir lá ver este. E nós vemos-nos para a semana ou durante esta semana, porque temos um vídeo para falar sobre o Afonso. Fiquem bem. Joguem muito, estudem muito também e tenham cuidado. Não vá às vezes o galamba perguntar se comem marisco cru. Ou cozido, uma merda assim.